Bom dia, gente, boa noite, boa tarde, não sei que hora vocês estão assistindo esse vídeo. Mais uma bronquinha de Misael do Poço, Misael da Eletrônica. Tô aqui na casa do cliente, gente, que essa máquina aqui é Electrolux, a 13 kg. Tá funcionando tudo, eu só não tava liberando a água para encher, né? Problema aqui na válvula. Ele já conseguiu outro aqui, agora vamos trocar, viu? Usada, maior, original. É só medir, viu, gente? Pegar um testezinho, medir, trocar ela e a bronca resolve, viu? Fazendo tudo, né, Tanta? É. Só não tava enchendo, né? Centrifugando tudo. Só não enchia, viu, gente? Até se você tiver com essa bronca aí, se tiver com a roupa já na máquina e não conseguir encher, é só botar água com balde, viu, gente? E terminar o processo. Isso aí é a dica. Agora, se for encher direto da torneira, ela não consegue encher. Agora, se encher com balde, ela consegue fazer a lavada, viu? É dando só essas dicas aí, se você tá com essa bronca, tá com carga na máquina, pra não tirar. Aí você bota água no balde, né? Conforme o nível que você tá usando. Essa marca o nível aqui, né? Tanto ou não? É. Tem umas que marca aqui. Não, tem umas que tem a numeração, essa não, mas é conforme o nível que você estiver usando, viu? Aí você enche, que ela dá início sim. Vamos só trocar aqui e vamos ver ela funcionar. Essa é a queimada. A boa é essa aqui, ó. Ah, gente, libera. E lembrando que você pode trocar só a que tá queimada, viu? A de entrada de água foi essa que queimou. A outra tá boa. Mesmo já trouxe uma completa. Vamos trocar, mas a gente pode trocar só essa partezinha aqui, a bobina, que isso aqui sai. É facilzinho. Eu vim aqui ontem, gente, aí eu desmontei. Aí ele comprou hoje o nosso amigo aqui, tanto o cliente. Aí, e lembrando que isso é baratinho. É só colocar aqui, ó, encaixar e botar aqui, ó. É facilzinho, viu? Nem parafuso tem, só nessa parte aqui que segura ali, ó. Ó, estamos botando aqui os parafusos, viu, gente? Porque os condutores aqui são curtos, viu? Os encaixes. Tem que se ligar aqui nas ligações, viu? Para não inverter. Pode ser que antes de você aí desmontar sua máquina, se não tiver muita experiência, só tirar uma foto, viu? Esse parafuso aqui é... Falta algum aqui? Não, é 5 somente. É porque tem uns daqui de trás. Deixa eu botar aqui os parafusos. Vamos ver ela funcionar, viu, gente? Vai ser rapidinho. Tem que se ligar aqui, ó, nas ligações, viu? Para não inverter. Ó, gente, tem que se ligar aqui, viu? Se inverter esse daqui para lá, não tem bronca. Mas se botar esse daqui para cá, dá erro, viu? Porque aqui ela não vai reconhecer, não. Peguei uma dessa aqui, tanto um mês passado, que a válvula entrou em curto, queimou a placa, viu? É a coincidência, né? Ela entrou em curto, tava queimada, mesmo assim eu comprei outra nova, botei. Foi lá em Jardim mesmo. Aí quando a gente botou ela não funcionou, porque o sinal, a alimentação que vem da placa para liberar, tava interrompido também. Mesmo a válvula aberta, mas não funcionou depois que a gente botou outra. Na maioria dos casos não, viu, gente? É só... Água, né? antes de fechar, tampar tudo, a gente vai testar, né? Porque tem que deixar com água, né? É. Vim aqui ontem na casa do nosso amigo Tanto, aí ele até me esperou alguns dias, né? Já tava até com raiva, querendo chamar outro. Aí quando eu cheguei aqui, eu percebi logo, né? Porque a válvula a gente sabe que foi uma zoadinha, né? Pode. Quando ela entra, gente, a gente vê logo um barulhinho, né? Ela liberando. Ligava? Tem que abrir. Antes de fechar tudo aqui, a gente vai fazer o teste, viu? E lembrando, tem que ter cuidado, gente, porque é simplesmente uma válvula que é baratinha. Você pode chamar algum profissional aí, cobrar caro, viu? Às vezes ele pode cobrar até quase o preço da máquina, né? Às vezes a pessoa não entende, aí é bronca.
tá vendo, Tanta? Ela já fez o barulhinho, tum, né? Esse barulhinho não tinha, aí já começa a encher. É normal ela dar uma pausazinha, mas ela vai dar início, viu, gente? Faz parte. Aí. Não sei se tá vendo aí no vídeo, viu? Mas tá fazendo barulho lá, vibração. Ela vai segurar jogando água. Joga não, enchendo, né? Joga não, enchendo. Aí, gente, ela deu uns 3, 4 toques. É normal. Aí já começou a encher, viu? Pode ver aí, ó. Tá enchendo, viu? Mais uma bronquinha foi resolvida, viu? E mais uma dica dada. Simplesmente a válvula que libera para entrar água. Essa válvula, tanto, ela é tipo eletrônica. Ela é feita uma torneira, entendeu? Se ela queimar, não libera, porque ela fecha, né? Fica presa, né? Fica presa, a água não passa. Como se tivesse quebrado a cabecinha, né? É. E lembrando, gente, que muita gente aí às vezes não tem conhecimento. Minha máquina queimou a praga, não, gente. Simplesmente a válvula, viu? E também ela não vai dar início para lavar sem o nível encher. A não ser centrifugar, né? Você faz o teste geral aqui, centrifugar. Se ela estiver centrifugando, você faz o processo, aí você sabe que na maioria dos casos a placa tá boa, viu? É isso aí, gente. Mais uma dicasinha de Misael da eletrônica, Misael do Pulso. É isso aí, valeu!